Comunidade Madre Maria, nós somos atualmente 9 irmãs, todas octogenárias, mas uma comunidade alegre, uma comunidade serviçal, disponível, acolhedora, uma comunidade que dá prazer a gente conviver junto. Ainda com meus 86 anos, eu sinto muito útil trabalhando como assim, mesmo assim, como missionárias, entre orações e pequenos trabalhos que faço, sinto muito bem, muito feliz. É, a gente trabalha e faz os serviços que surgem, né? Que é uma comunidade maior de irmãs, então é sempre cozinha, casa, lavanderia e tudo. A nossa atividade principal, pela nossa fragilidade e idade, é o acolhimento. Tanto o acolhimento na nossa matriz, Nossa Senhora das Dores, que fica logo ao lado aqui da nossa residência, quanto na nossa comunidade. Com muito prazer, a gente gosta de receber as visitas, principalmente das servas do Espírito Santo, das comunidades aqui de Belo Horizonte. Eu me realizo com isso, não? Servir aos outros, não? Como Jesus também servia, não? Então, meu lema é amar e servir. Muitas ainda saem, né? Como temos irmãs que trabalham na pastoral da costura, temos irmãs, duas irmãs que trabalham na pastoral da saúde, no Hospital de São Lucas, né? Temos a irmã que faz o trabalho assim com nas pequenas comunidades com os pobres. Trabalho na Legião, caio na Legião, eu dou religião. Trabalho na Irmandade Nossa Senhora da Vitória e dou o artesanato lá no Jardim Castanheira. E depois de cada reunião, a gente tem um estudo da Bíblia. Nós atendemos muito aqui na portaria da casa. A gente arranja o café da manhã para eles. Muitas vezes, 2, 3 almoços por dia que eles pedem, né? Um passe e pede almoço. Sim, eu me sinto muito missionária, né? Tudo que a gente passou e fez, né? Se entregou a Deus. Eu acho que vale a pena se dedicar ao serviço de Deus, né? Ter muita força, muita alegria e também muitas vezes sofrimentos que participam, né? Em junto, né? Alegria na missão eu sempre tive. Gostei daquilo que eu escolhi, como escolha minha, o chamado. Eu sempre me dediquei assim com muito amor. A minha vida agora é servir a comunidade no que eu posso, no que eu aguento e nessa união com Deus, preparando agora para a minha vida futura. Invoquemos o Espírito Santo pedindo as suas luzes e graças para um novo dia. Ó vinde Santo Espírito, as nossas almas visitai. A gente recebe tanta graça de Deus, tanta força, porque a gente leva o amor a Deus e o amor ao próximo. Isso sim, vendo em cada um a pessoa de Jesus Cristo, né? Estou servindo o Senhor, como Ele quer, como Ele pediu, no lugar que Ele deseja.